Olá, meninos, meninas, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Eu sou a tia Elizabeth. Estamos aqui hoje para mais uma aula da EBD, a lição de número 13, a última do primeiro trimestre da revista Quem é Deus? A lição de hoje ela encontra-se em João, capítulo 15 e os versos do 9 ao 15. Lá iremos ver sobre Jesus ama aqueles que obedecem e permanecem no seu amor. A Bíblia, ela diz: as palavras do Senhor são verdadeiras, tudo o que ele faz merece confiança. Salmos 33 e 4. Nesse trimestre, estudamos quem é Deus, a sua natureza e como ele se revela. Deus, ele é tão grande, tão maravilhoso, tão poderoso, grandioso, que é impossível respondermos esta pergunta assim completamente. Até porque ele não pode ser estudado, pois ele está acima do conhecimento da ciência humana, pois ele é Deus. Ele mesmo deu a melhor definição de quem ele é quando conversava com Moisés, em Êxodo, no capítulo 3 e o verso 14, onde ele disse: Eu sou o que sou. Este é o nosso Deus, aquele que sempre foi e sempre será, e ele é tão bom que nos permitiu conhecê-lo através da sua palavra maravilhosa que é a Bíblia Sagrada. E hoje eu convido você a conhecê-lo e a louvar a Deus comigo por sua maravilhosa graça. Vamos conhecer um pouquinho mais sobre quem é Deus, quem é Jesus, o fiel amigo. Nesse trimestre, nós estudamos lições maravilhosas e o nosso Deus, ele se apresentou como Criador do Universo, o único libertador da humanidade, o justo juiz que há de julgar com justiça, o Pai amoroso que deseja compartilhar da sua presença e graça com os homens, o Salvador, quem responde às orações, o disciplinador, o que perdoa, o onipotente, onipresente, onisciente, o que é santo, o consolador. E a lição de hoje, o amigo fiel. Na lição de hoje, nós vamos falar sobre Jesus, o amigo fiel. Eu não sei se você tem poucos ou muitos amigos. Nós, seres humanos, não gostamos da solidão, de viver sozinho. Muitos têm a facilidade de fazer amigos. Outros, um pouco menos. Alguns têm a dificuldade de entrosamento, conhecer pessoas. Para ele se torna desafiador. Jesus, ele tinha muitos amigos, mas tinha somente dois amigos que ele tinha mais afinidade, sendo eles Lázaro e João. Nessa lição, queremos te mostrar que Jesus, ele pode ser o seu melhor amigo, assim como ele era de Lázaro e de João. Com Jesus, nós não corremos o risco de rejeição, de se decepcionar, de traição ou de abandono. Em Jesus podemos confiar de olhos fechados
E através desse relacionamento, ele vai abrir portas para você fazer novas amizades com outras pessoas. Deus, ele é onipresente. Ele tem poder para estar em todos os lugares e sem nenhuma obrigação. Mas ele tem poder para isto. Ele é indivisível. Aonde ele estiver, ele estará na sua plenitude, tanto aqui comigo, como aí na sua casa com você, ou onde você estiver. Deus, ele não está na árvore, no sol, na lua, nos objetos como mesa, vaso, estátuas. Não está nos animais. Tudo isto são apenas criações de Deus. Podemos sim ver Deus na beleza das flores, por ele ser o criador das flores, né? Na beleza do universo, mas não que ele está nesses objetos. A única criatura que recebe a graça de ter Deus habitando em si é o ser humano. E mesmo assim, é quando ele se torna um filho de Deus, um amigo de Deus, por meio da conversão e da salvação em Cristo Jesus. Está lá em João, no capítulo 1 e no verso 12. A onipresença de Deus explica a presença do Espírito Santo em diversos cultos que acontecem em diversos lugares ao mesmo tempo. O Senhor Deus, ele criou o ser humano para ter esse relacionamento com ele. Em toda a Bíblia vamos ver isso. Podemos comprovar isso na Bíblia Sagrada, que Deus, ele se aproxima e se revela e conversa com o ser humano. Deus, ele teve um bom relacionamento com Adão, com Noé, com Abraão, com Moisés, com Samuel e muitos outros. E quando nós deixamos Deus entrar na nossa vida, cuidar de nós, zelar de nós, ele dá as orientações para que caminho temos que seguir. E ele protege-nos nos territórios estranhos, ajudando a cada um de nós a vencer batalhas, guerras do dia a dia. Ele levanta também pessoas para ser nossos amigos, amigas, para nos abençoar. O nosso Deus, ele não é distante ou indiferente a nós. Ainda hoje, ele está pronto para te receber e ele nunca rejeita ninguém. Ele não faz exceção de pessoas. Até quando nós estamos nos distanciando dele por causa de más escolhas, por causa do pecado, ele ainda assim providencia um caminho de retorno para nós, através do arrependimento e do perdão. Nós voltamos a nos aproximarmos de Deus novamente. Isso foi o que Jesus fez. Isto foi o que Jesus, o nosso amigo fiel, fez por nós quando ele morreu na cruz do Calvário. Deus em Cristo Jesus venceu o pecado. O próprio Cristo se tornou o caminho, nos leva e nos liga ao Pai. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ele nos faz nos aproximarmos mais de Deus, do nosso Pai. Deus, ele é onisciente. Deus conhece, ele sabe de todas as coisas. Ele conhece você, ele sabe do que você precisa, ele sabe aonde é a sua dor, ele sabe das tuas necessidades, ele te conhece lá no íntimo
do seu coração, ele sabe o que passa na sua alma, ele sabe e ele quer ser esse seu amigo fiel. Ele conhece o passado, ele conhece o nosso presente e ele sabe o que vai acontecer no nosso futuro. Daqui um pouco, amanhã, ele sabe. Deus, ele conhece as nossas particularidades, os nossos sentimentos, desejos, necessidade e até os nossos planos mais secretos. Podemos sim ter um relacionamento íntimo com Deus e através da nossa fé. A fé, ela nos aproxima de Deus. Nós exercitamos esta fé no dia a dia, em tudo que nós fazemos, comemos, tomamos, cremos. Nada nos fará mal, mesmo se algum mal vier sobre a nossa casa, sobre as nossas vidas. Temos aquela fé que em Jesus e com Jesus Ele está no controle. Ele estará no controle. A fé, ela faz você ficar mais forte. E através da fé, nós cremos para depois ver o resultado. Não como Tomé, que precisou ver para depois crer. A fé, ela nos deixa fortes para seguirmos no dia a dia. Cristo, Ele é o caminho que nos leva a Deus. Lá em João, no capítulo 14, o verso 6, vamos ver isso. Em Salmos 25, e o verso 14, diz assim: O Senhor é amigo chegado daqueles que respeitam e obedecem. E os leva a conhecer a aliança que fez com eles. A importância de nós estarmos ligados a Cristo, ter uma aliança com Jesus, pois esta aliança, ela nos faz sermos mais fortes. E Ele é a ponte que nos liga a Deus. Nele está a revelação da verdade sobre Deus, sobre o nosso Pai. E por intermédio dele é que nós recebemos a vida eterna. Em Cristo ganhamos o direito de sermos chamados filhos de Deus. Lá em João, no capítulo 1 e o verso 12, onde nós podemos comprovar isso, mas a todos que receberam, aos que creram nele, ele deu o direito de se tornarem filhos de Deus. Eles não se tornaram filhos de Deus pelos meios naturais, como resultado de desejo humano, mas da vontade de Deus. Deus, ele é onipotente. Deus tem o poder de fazer tudo segundo o seu querer. Para ele não há nada difícil ou impossível. Deus, ele tem o poder sobre o ser humano, sobre o corpo humano. Ele nos mostra o melhor caminho, mas depende de nós escolher a seguir esse caminho ou não. Deus, ele tem poder também sobre o tempo. Como podemos fortalecer esse relacionamento com Deus? Como podemos ter um relacionamento com Jesus? Como podemos ser amigo e ter Jesus como nosso amigo? O relacionamento, ele é como uma planta. Começa com uma semente ou com uma muda. E com o tempo, com um bom cultivo, ela vai crescendo, vai ficando bonita, formosa, forte e vai dando frutos. Assim é o nosso relacionamento com Jesus. Começa pequeno, né, como uma semente, e com um bom cultivo que você vai cultivando,
lendo a palavra de Deus, orando, conversando, se aproximando cada vez mais de Jesus, o seu relacionamento com ele vai ficando forte, vai ficando íntimo. Todo relacionamento precisa ser cultivado ao longo da vida para irmos crescendo em intimidade com ele. E esse relacionamento, para ficar mais forte, precisa sim de três práticas que nós vamos destacar agora para o relacionamento com Jesus ficar mais forte. Primeiro, é ler a sua palavra. Fazer a leitura da Bíblia Sagrada, estudar a Bíblia todos os dias, porque nela nós vamos descobrir muitas coisas sobre Jesus. Nela temos a revelação de Deus, tem tudo o que precisamos saber sobre Ele ali na Bíblia Sagrada, da sua vontade, da sua promessa. Lendo a Bíblia, nós vamos conhecer mais a Deus e as orientações dele para a nossa vida. Lá na Bíblia Sagrada, nós vamos saber o que é que agrada a esse Deus, o que é que agrada o nosso amigo Jesus. Quando você entrega a sua vida a Jesus, você vai sentir, vai ter um sentimento de amor, um compromisso com Jesus, de estar falando com Ele a todo momento, a cada dia, e é muito gostoso você ter esse relacionamento com Jesus, ter Ele como seu amigo fiel, como seu melhor amigo, como eu tenho Jesus como meu melhor amigo. Com Ele eu posso conversar, falar, né, que está dentro do meu coração. Compartilhar com ele as minhas preocupações, as minhas tristezas, os meus sonhos, e você pode fazer isso também. Precisamos aprender também a encerrar a nossa oração quando terminamos de falar com Jesus, completá-la com um momento de quietude, de adoração a ele, louvar a ele. Não terminar bruscamente, não. Converse com ele como se você estivesse conversando com alguém ali sentadinho do teu lado. Podemos orar do nosso jeito, com as nossas palavras, em qualquer lugar, em qualquer horário, ele nos ouvirá. Aí também tem o compromisso com os princípios. Cremos que em intimidade com Jesus, quando temos uma conduta reta diante dele, diante dos homens, com a nossa família, amigos, para isso é preciso de algumas posturas. É claro que para adorar a Deus precisamos colocar os nossos pensamentos diante dele. Abrir o nosso coração, ter uma reverência, né? Porque nós não estamos falando com qualquer pessoa, mas sim com o nosso amigo fiel, com o nosso amigo sincero e fiel. Nós crescemos em intimidade com Jesus quando temos uma conduta reta diante dele, diante dos homens, com a nossa família, amigos, e para isso é preciso de algumas posturas, como a adoração a Deus. Adoramos ele com os nossos louvores, com a nossa vida. Isso se torna um estilo de vida e não um momento na hora do culto, um momento só de adoração. Não, adoramos ele com a nossa vida. E a verdade é andar honestamente, ser transparente, falar sempre a verdade, mesmo que doa, mas sempre falar a verdade. Para isso, nós somos chamados de filhos de Deus, e o filhos de Deus, ele fala a verdade, não os filhos das trevas. Sabemos muito bem
quem é o pai da mentira. A santidade, que é ser santo diante de Deus. Viver em santidade é decidir romper com o pecado. É uma luta diária, mas é possível fazermos isso. Vamos ver sobre isso lá em Levítico, no capítulo 20 e o verso 7. Tem também a defesa da vida. O que é a defesa da vida? É zelar pela defesa da vida, das pessoas, dos animais, das plantas. Exercer o princípio de mordomia, de cuidar de tudo que Deus te deu, de tudo que você conquistou, cuidar do meio ambiente, né? De tudo que rodeia você, de tudo que me rodeia, eu tenho que cuidar. Eu tenho aquela missão dada por Deus de cuidar de tudo que Deus me deu. Assim, esse relacionamento com Jesus será agradável, porque Ele é perfeito, Ele é leal, Ele não falha, Ele não engana, Ele não mente. Jesus é o nosso amigo fiel. Podemos confiar neste amigo sempre e de todo o nosso coração, com todas as nossas forças, com a nossa alma, porque Ele é o nosso amigo fiel. Agora eu quero orar com você. Senhor meu Deus, meu Pai Celestial, nós te agradecemos por esta oportunidade que o Senhor tem nos dado de aprender mais e mais da sua palavra. Seja com este menino, com esta menina, abençoando eles a cada dia. Em nome de Jesus, nós te pedimos e te agradecemos por tudo. Amém. Espero que você tenha gostado da aula de hoje e faça sim de Jesus o seu melhor amigo para todas as horas, todos os momentos. Um abraço da tia Elizabeth e até a próxima aula.